Vinde, ó Deus, em meu auxílio, socorrei-me sem demora. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Aleluia. Arauto do Evangelho, sublime pregador, domingos traz no nome o dia do Senhor. Qual lírio de pureza, só teve uma paixão, levar aos que se perdem a luz da salvação. Seus filhos nos envia, por eles nos conduz, as chamas da verdade espalham sua luz. Maria ele coroa com rosas de oração, por toda a terra ecoa do anjo a saudação. Com lágrimas e preces pediu por todos nós, que Deus, que é unitrino, atenda sua voz. Despertai vosso poder, ó nosso Deus, e vinde logo nos trazer a salvação. Ó pastor de Israel, prestai ouvidos, vós que a José apacentais qual um rebanho, vós que sobre os querubins vos assentais, apareceis cheio de glória e esplendor, ante Efraim e Benjamim e Manassés. Despertai vosso poder, ó nosso Deus, e vinde logo nos trazer a salvação. Convertei-nos, ó Senhor, Deus do Universo, e sobre nós iluminai a vossa face. Se voltardes, para nós seremos salvos. Até quando, ó Senhor, vos irritais, apesar da oração do vosso povo? Vós nos destes a comer o pão das lágrimas, e a beber destes um pranto copioso. Para os vizinhos somos causas de contenda, de zombaria para os nossos inimigos. Convertei-nos, ó Senhor, Deus do Universo, e sobre nós iluminai a vossa face. Se voltardes, para nós seremos salvos. Arrancaste do Egito esta videira e expulsastes as nações para plantá-la. Diante dela preparastes o terreno, lançou raízes e encheu a terra inteira. Os montes recobriu com sua sombra, e os cedros do Senhor com os seus ramos. Até o mar se estenderam seus sarmentos, até o rio os seus rebentos se espalharam. Por que razão vós destruíste sua cerca, para que todos os passantes a vendimem? O javali da mata virgem a devaste, e os animais do descampado nela pastem. Voltai-vos para nós, Deus do Universo, olhai dos altos céus e observai. Visitai a vossa vinha e protegei-a. Foi a vossa mão direita que a plantou, protegei-a e ao rebento que firmastes. E aqueles que a cortaram e a queimaram vão perecer ante o furor de vossa face. Pousai a mão por sobre o vosso protegido, o Filho do Homem que escolhestes para vós. E nunca mais vos deixaremos, Senhor Deus. Dai-nos vida e louvaremos vosso nome. Convertei-nos, ó Senhor, Deus do Universo, e sobre nós iluminai a vossa face. Se voltardes, para nós seremos salvos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Despertai vosso poder, ó nosso Deus, e vinde logo nos trazer a salvação. Publicai em toda a terra as maravilhas do Senhor. Dou-vos graças, ó Senhor, porque, estando irritado, acalmou-se a vossa ira e, enfim, me consolastes. Eis o Deus, meu Salvador, eu confio e nada temo. O Senhor é minha força, meu louvor e salvação. Com alegria bebereis no manancial da salvação, e direis naquele dia, dai louvores ao Senhor. Invocai seu santo nome, anunciai suas maravilhas. Entre os povos proclamai que seu nome é o mais sublime. Louvai cantando ao nosso Deus, que fez prodígios e portentos. Publicai em toda a terra suas grandes maravilhas. Exultai cantando alegres, habitantes de Sião.
porque é grande em vosso meio o Deus Santo de Israel. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Publicai em toda a terra as maravilhas do Senhor. Exultai no Senhor, nossa força. Exultai no Senhor, nossa força, e ao Deus de Jacó aclamai. Cantai salmos, tocai tamborim, harpa e lira suaves tocai. Na lua nova soai a trombeta, na lua cheia, na festa solene. Porque isto é costume em Jacó, um preceito do Deus de Israel, uma lei que foi dada a José, quando o povo saiu do Egito. Eis que ouço uma voz que não conheço, aliviei as tuas costas de seu fardo. Cestos pesados eu tirei de tuas mãos, na angústia me clamastes e te salvei. De uma nuvem trovejante te falei, e junto às águas de Meriba te provei. Ouve, meu povo, porque eu vou te advertir. Israel, se quisestes me escutar, em teu meio não exista um Deus estranho, nem adores a um Deus desconhecido, porque eu sou teu Deus e teu Senhor, que da terra do Egito te arranquei. Abre bem a tua boca e eu te sacio. Mas meu povo não ouviu a minha voz, Israel não quis saber de obedecer-me. Deixei então que eles seguissem seus caprichos, abandonei-os ao seu duro coração. Quem me dera que meu povo me escutasse, que Israel andasse sempre em meus caminhos. Seus inimigos sem demora humilharia, e voltaria minha mão contra o opressor. Os que odeiam o Senhor o adulariam, seria este seu destino para sempre. Eu lhe daria de comer a flor do trigo, e com o mel que sai da rocha o fartaria. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Exultai no Senhor, nossa força. Leitura breve. Pela misericórdia de Deus, eu vos exorto, irmãos, a vos oferecerdes em sacrifício vivo, santo, agradável a Deus. Este é o vosso culto espiritual. Não vos conformeis com o mundo, mas transformai-vos renovando vossa maneira de pensar e de julgar, para que possais distinguir o que é da vontade de Deus, isto é, o que é bom, o que lhe agrada, o que é perfeito. Ele tem o coração na lei do seu Senhor. Ele tem o coração na lei do seu Senhor. Os seus passos não vacilam na lei do seu Senhor. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, ele tem o coração na lei do seu Senhor. Quem faz a vontade do meu Pai é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Bendito seja o Senhor Deus de Israel, porque seu povo visitou e libertou, e fez surgir um poderoso Salvador na casa de Davi, seu servidor, como falara pela boca de seus santos os profetas desde os tempos mais antigos, para salvar-nos do poder dos inimigos e da mão de todos quantos nos odeiam. Assim mostrou misericórdia a nossos pais, recordando a sua santa aliança e o juramento a Abraão, nosso pai, de conceder-nos que, libertos do inimigo, a ele nós servamos sem temor, em santidade e em justiça diante dele, enquanto perdurarem nossos dias. Serás profeta do Altíssimo, ó menino, pois irás andando à frente do Senhor, para aplainar e preparar os seus caminhos, anunciando ao seu povo a salvação,
que está na remissão de seus pecados, pela bondade e compaixão de nosso Deus, que sobre nós fará brilhar o sol nascente, para iluminar a quantos jazem entre as trevas e na sombra da morte estão sentados, e para dirigir os nossos passos, guiando-os no caminho da paz. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Quem faz a vontade do meu Pai é meu irmão, minha irmã e minha mãe. Glorifiquemos, irmãos e irmãs, a Cristo nosso Deus, pedindo-lhe que nos ensine a servi-lo em santidade e justiça, diante dele enquanto perdurarem nossos dias, e aclamemos: Senhor, só vós sois santo. Senhor Jesus, que quiseste ser igual a nós em tudo, menos no pecado, tende piedade de nós. Senhor, só vós sois santo. Senhor Jesus, que nos chamastes à perfeição da caridade, santificai-nos sempre mais. Senhor, só vós sois santo. Senhor Jesus, que nos mandaste ser sal da terra e luz do mundo, iluminai a nossa vida. Senhor, só vós sois santo. Senhor Jesus, que viestes ao mundo para servir e não para ser servido, ensinai-nos a vos servir humildemente em nossos irmãos e irmãs. Senhor, só vós sois santo. Senhor Jesus, esplendor da glória do Pai e perfeita imagem do Ser Divino, dai-nos contemplar a vossa face na glória eterna. Senhor, só vós sois santo. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Oremos. Ó Deus, que os méritos e ensinamentos de São Domingos venha em socorro da vossa Igreja, para que o grande pregador da vossa verdade seja agora nosso fiel intercessor. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O Senhor nos abençoe, nos livre de todo mal e nos conduza à vida eterna. Amém.